Sonic 2 é um filme que tá sendo muito amado. A criação da Paramount é um sucessaço aí, né? Uma das melhores adaptações de games de todos os tempos. Na verdade é melhor, né, cara? Pelo amor de Deus. E bom, rapaziada, como sabemos, 2022 é o ano do Sonic. Se você é fã, não tem como discordar. É o ano que tá tendo notícia dele todo dia quase, cara. É realmente um sucesso. Tipo, acabou de lançar o Sonic 2 aí em home video. Lançou um curta agora dele, tem poucos dias. Lançou o Sonic Feio aparecendo lá no Tico e Teco, meu irmão. Caramba, que época maravilhosa pra ser fã do Sonic, cara. Realmente ele tá bom em todo lugar. Mas bom, além do lançamento do filme do Sonic, tanto bonito quanto feio, também tem a questão de que o Sonic tá crescendo também no mundo dos memes. Meu irmão, com quase certeza, se você for fã do Sonic, claro, já deve ter visto esse meme aqui do Sonic e Tails dançando juntos aí ao som de um remixzinho de uma música com sons de cartoon e alguns sonzinhos aí de Sonic e tals. É realmente um meme muito, mas muito popular na fanbase de Sonic hoje em dia. E de longe, um dos preferidos da galera. Entretanto, pessoal, tava rolando uma treta bizarra aí com um meme específico, onde mostra o Sonic e o Tails dançando em cima do leito de morte de alguém. E agora, esse peculiar meme se tornou uma lenda perdida na internet, depois de umas situações aí. E no vídeo de hoje, a gente vai dar uma olhada nessa situação desse meme, que eu gosto muito desse meme específico aí, mas que uma galera encheu o saco, inclusive enchendo o saco até na minha DM aqui, entendeu, em várias redes, falando que era um meme perigoso, caso grave e afins. Hoje, daremos uma olhada nesse tal problema de Sonic e Tails dançando aí, ligado aí a esse caso de morte, de leito de morte, né? E bom, antes de começar a expressar sobre essa treta, e como eu apoio o meme que eu vou citar hoje, eu vou contar a história da origem desse meme em si, tá ligado? De acordo com algumas fontes por aí, começou lá em janeiro de 2022, quando o usuário John Tay aí postou um vídeo zoando os vídeos de jogos e afins assim, até vídeos em si de FNF Sonic, né, que tem algumas músicas bem mal feitas em alguns deles, né, fazendo uma zoação com a falta de qualidade e botando essa montagem sonora com vários efeitos de desenhos animados pra deixar mais zoado. Zoando bem alguns dos vídeos bem mal feitos de FNF Sonic que tem por aí, rapaziada. E depois dessa parada, ficou tudo meio morno por um tempo, meus confrades. Até que lá pra quebrada de abril, potencialmente 11 de abril de 2022, com Rabbids Will Make You Laugh pegando esse som e colocando nesse sprite dançante do Sonic Tails clássicos. E assim, começando essa grande trend que lembra muito aqueles memes do Megamente da P-Music, tá ligado, mano? Nem posso falar o nome completo do negócio aqui. Algo bem interessante e legal de se ver e tals. E bom, isso é só a ponta do iceberg da situação desse meme. Pois tipo, o meme do Sonic e Tails dançando está rapidamente se tornando algo extremamente popular. E aos poucos, tá ganhando diversas variações. Há 3 semanas, Barry Zahn lançou aí um vídeo focado nessas variações, tendo todo tipo de versão diferente do Sonic e Tails dançando pra uma música que zoa aí, né? O FNF Sonic e afins, tá ligado, mano? E realmente começou a explodir muito, mas muito mesmo. E por coincidência do destino, tem um frame no filme do Sonic que é literalmente bem parecido aí com a animação, que tem lá aquela parte do filme, que eles dançam, né, e tal, no filme Sonic 2. E realmente isso fez o meme explodir ainda mais, devido a essa similaridade aí com essa cena, entendeu? E assim, continuaram sendo postadas variações diferentes do meme, o que nos leva pra variação de hoje, que é a base de toda essa treta que tá rolando aí. O youtuber Quit postou aí uma animação uns dias atrás que é intitulada seguinte, rapaziada, entre aspas, ponto de vista, Sonic e Tails clássicos dançando em seu leito de morte, no leito de morte de você que tá vendo aí. E bom, esse meme do Quit basicamente mostrava o que você tá ouvindo aí, mostrava o Sonic e o Tails em cima de você no seu leito de morte, enquanto dançavam em cima do seu corpo morto com a música de fundo, tá ligado, rapaziada? E esse meme simplesmente começou a explodir pra caramba na internet, rapidamente se tornando um dos memes de Sonic e Tails dançando mais populares de todos. Pessoal, em pouquíssimos dias, o meme do Quit chegou a um número impressionante de mais de 600 mil visualizações. Foi realmente um sucesso estrondoso.
Entretanto, esse sucesso bem estrondoso aí do meme começou a fazer muita gente achar ele pesado demais, dizendo que é errado um meme desses, onde mostra o Sonic e o Tails tirando o sarro da pessoa que tá morrendo, que seria a gente, né? E no momento que esse vídeo tava no ar, veio constantemente pessoas no meu Twitter e até no meu Discord pra encher o saco, falando que esse vídeo é muito pesado e pipipi, popopó, falando que não era apropriado e que tava estragando o meme do Sonic Tails dançando e afins. Pelo amor de Deus, cara, isso não é nada demais, é só um meme mega simplório. Por que tinha gente enchendo o saco com isso, hein? E bom, pessoal, no meio de toda essa situação da galera encher o saco, ocorreu algo bizarro. O vídeo do Quit foi tirado do ar do canal dele. Sim, meu irmão, o vídeo do Sonic e Tails dançando em cima da gente no leito de morte não está mais no YouTube. Ele foi totalmente removido, infelizmente. Sim, um dos vídeos mais populares desse meme foi retirado do ar. Que tristeza. E por sorte, essa galera ficou me mandando o link do vídeo, né? Então, eu pelo menos agora tenho cache para comprovar a existência desse vídeo, além de uma imagem em definição alta mostrando como era o meme antes de ser retirado do ar, rapaziada. O máximo que temos de algo animado, oficial do Quit, é esse meme aqui de uma versão de testes que ele postou no Twitter, mas ainda não sendo um meme totalmente desenhado. Toda hora chegava realmente alguém na minha DM falando, esse meme é um caso grave, não sei o quê. E tipo, sinceramente, o que eu acho grave é esse meme ter virado literalmente Lost Media, com eu até agora só conseguindo encontrar essa imagem aqui dele, depois de perdermos ele, tá ligado? Agora, ele tá sumido da internet, esse meme que tava se tornando um dos mais populares da trend do Sonic Tails clássico dançando. Mano, é literalmente só um memezinho, é um meme super inocente, com nada demais, só tem um Sonic em cima da cama de alguém que tá no seu leito de morte. E tipo, isso fica até aberto à interpretação. Tu pode simplesmente achar que a pessoa tá morrendo e o Sonic e Tails clássico vieram animar ele nos últimos momentos de vida. O que é algo muito, mas muito bonito de se ver nessa interpretação aí, não é mesmo? Ou é só uma piada de humor negro estilo, não sei, Léo Lins lá do The Noite? Do Sonic e Tails indo lá zoar o cara no leito de morte, cara. É só um meme engraçadinho, pesadinho de humor negro, tá ligado? E ainda por cima, não aparecia nada demais no meme, não tinha sangue, não tinha nada. Era só o Sonic e Tails em cima daquela cama, tá ligado? E é muito triste que esse meme tenha saído do ar, pois foi um dos mais originais dessa leva de memes do Sonic e Tails dançando. Então, eu peço que compartilhem esse vídeo aqui, porque é bom a gente iniciar uma campanha para tentar recuperar esse que foi um dos memes mais populares da leva do Sonic e Tails dançando. Ele não pode simplesmente continuar sendo Lost Media agora. Então, vamos dar nosso jeito aqui de trazer esse meme muito legal de volta, cara, que realmente marcou a internet já, e ele tem que passar por cima desses mimimis de uma galera aí. Realmente, um meme muito legal que merece voltar, e que é zero vacilo. E bom, pessoal, esse mais um videozinho, dessa vez do problema de Sonic e Tails dançando que uma galera chegou falando aí que é um caso grave. Eu espero que tenham curtido o vídeo. Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para a Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para a Nintendo Switch, link no fixado. Ah, eu quero agradecer a todos que estão me apoiando no Apoia, se não seja membro, e também na monetização do canal, cara. Sério mesmo, obrigadíssimo. E se você quiser ajudar, e claro, tiver uma condição financeira estável, eu vou ficar extremamente grato, mano. Mas olha só, de vocês assistirem as minhas obras é uma grandiosíssima ajuda. Sério mesmo, pessoal, obrigadíssimo. Vocês são nota infinito. E se você for novo para essas bandas, não se esqueça de se inscrever, apertar no sininho para sempre saber que eu tô postando um videozinho novo, deixar aquele like, compartilhar esse videozinho com seus amigos nas redes sociais e, é claro, comentar. Eu irei lhe responder com certeza absoluta, meu amigão do peito. E é isso, como sempre, obrigadaço por assistir até agora. Sim, por acaso não nos vimos? Bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu!